como eu falo sempre, a CD Projekt ela não fica dando spoiler. Ela fica explorando as mesmas coisas que ela já mostrou para não estragar a nossa experiência. Então, essa missão chamada Amor Automático, Automatic Love, que foi dado pela Jury, tá aqui de novo. Mais uma vez a missão aqui. Nível 8 do V. Aqui está o layout, que é azul e vermelho. Se eu não estou enganado, já falei isso com vocês. Ó, azul, vermelho. Acho que as cores desse layout vão ser personalizáveis. Mas enfim, não tenho certeza. Aqui, ó, Departamento de Polícia de Night City. Assalto em progresso. Só que esse assalto aqui não é assalto tipo mãos ao alto. Assalto pode ser nesse sentido aqui. Acho que é ataque. Neutralize os perps e proteja as provas. Evidência em inglês é prova. Brooklyn Darista. Não sei o que pode ser. Puta que pariu. É Darista ou é Barista? Será que é Brooklyn Barista? Aí você tá aqui entrando em combate com os Maelstrom. Perps talvez seja... Perps pode ser... Seriam os atacantes, né? Os bandidos, acho que é isso. Você joga a granadazinha ali, olha que detalhe maneiro. Você jogou a granada, se afastou. E aí você para a gameplay e você pode usar o photo mode. O photo mode de Cyberpunk, o modo foto, é a coisa mais espetacular que eu já vi na indústria dos jogos até hoje. Mais uma vez, a CD Projekt revolucionou um aspecto da gameplay na indústria dos jogos. Porque aqui, além de você poder girar a câmera e fazer todas as coisas que qualquer jogo deixa você fazer, você pode pegar essa personagem aqui, você pode deixá-la em pé, você pode mudá-la de posição, você pode mudá-la... não só de posição no cenário, mas a pose dela. Aqui você tem a categoria, olha só. Isso aqui é somente a aba pose, que é de posar, postura. Então você tem a categoria da postura. Aqui está em ação, existem várias outras. Aí você tem o tipo da postura, da pose. Aqui é Roundhouse Shot the Face. Você pode escolher. Muzzle Flash, eu não sei direito como traduzir isso, deve ser alguma coisa a ver com fotografia. Aqui tem Depth of Field, que é profundidade de campo. Efeito, Stickers, que são os adesivos que você pode, enfim, colocar na tela. E Load Save, mas vamos lá. Expressão, para você mudar a expressão da personagem. Aqui a rotação que você vai fazer. Isso daqui deve ser um tilt para a esquerda ou para a direita. Você põe em graus aqui. O quão próximo, o quão distante a foto vai estar. E o personagem está visível ou não. Eu prefiro não ficar só lendo e mostrar para vocês. Vamos lá. Direita ou esquerda. Olha o que ele vai fazer. Ele está indo para a direita. Não sei se vocês repararam. Peraí, deixa eu voltar. Vamos lá, vou soltar e vocês reparem. Ele vai para a direita e depois ele vai ficar mais distante um pouco. Deixa eu voltar aqui, porque o negócio é muito rápido. Ele botou expressão com raiva. Olha que foda. Olha que foda, mudando a personagem de posição no cenário. Deixando ela mais afastada ou mais perto da câmera. Não é você, isso daqui não é você afastar a câmera. Isso aqui é você afastar o modelo 3D, a personagem, para ela ficar mais distante da câmera. Aí você move a câmera e o personagem está cada vez mais distante. Vamos lá, vai mudar a expressão facial dela. Reparem. Charm, dá um sorrisinho. Entediada, nervosa. Agora a gente foi para a câmera, o tipo da câmera, drone, profundidade de campo e a rotação. Olha lá, rotação para deixar o cenário mais inclinado ou não. Campo de profundidade,
Cara, eu brinco tanto com essas opções nos jogos que eu. Nos games que eu jogo, eu brinco demais com essas opções. Isso daqui é outro modelo de ver. Isso é outro modelo de ver. Olhem o rosto. Eu acho que eu estava certo. Vai dar para modelar um pouco o rosto. Você pode. Isso daqui é interessante. Você pode ativar a profundidade de campo. Profundidade de campo dá aquela questão de o que está na frente fica em foco, o que está no fundo fica fora de foco. Se você desativar, tudo fica em foco. Aperture, isso daqui tem a ver com a lente, a abertura da lente, para entrar mais ou menos iluminação, e isso dá uma série de outros efeitos na foto. Aí você vem em efeitos. Exposição, que é exposição à luz, contraste, highlights, boa pergunta, acho que são áreas que ficam em destaque na foto. Vinheta, grain. É aquele quão poroso. Quão poroso é o material que você está usando para tirar a foto. Quanto mais poroso, mais granulado fica a foto. Fica tipo assim, dá muito cara de foto antiga e de filmes antes pré-era digital. É um efeito muito legal. E aqui inúmeros stickers. Olha a quantidade de stickers que são adesivos que você pode colocar na foto. Olha aí, ó. Já está colocando alguns. Primeiro sticker, tá aqui, barras pretas, para dar um ar meio widescreen, meio cinematográfico. O branco. Olha lá, esse terceiro aqui, ele é uma barra mais grossa, mas é transparente, dá só uma escurecida. Aqui, escurece total, destaca essa área aqui. Sensacional. As fotos que não vai dar para tirar nesse jogo. Ó, você inclinando. Isso daqui é para inclinar o cenário. Eu tirei muita foto foda assim no Assassin's Creed. No Red Dead Redemption 2 também. Muito bom, hein? E olha esses efeitos aqui na foto, meu irmão. Que são efeitos pré-definidos. Vinheta costuma ser no canto, não vai dar para ver muito porque ele colocou essas barras aqui. Olha o granulado. Não sei se vocês estão conseguindo ver o granulado. Aqui dá para ver bem. Olha esses efeitos, puta que pariu. Olha isso. Imagina umas fotos legais que não dá para tirar com esse efeito. Muito bom, meio noir. Olha esse efeito. Eu tenho certeza que vai ter gente que vai saber aproveitar esse efeito e fazer fotos muito fodas. Vamos lá. Isso aqui é um sticker. Tá vendo aqui? É um adesivo. Ele está escolhendo um adesivo de pano de fundo, número 2. Não sei o que está escrito aí. Deve ser japonês ou coreano. Entendo, chinês talvez. Vários stickers. Olha que curioso. Ele está usando uma imagem da cidade. Tá usando aqui no V a imagem do outro sticker. Samurai, Cyberpunk. Isso daqui é muito legal também. Você explode e daí você aproveita a explosão para poder fazer isso aqui. Atirou, explodiu, apertou. Isso aqui para mim acho que já é o efeito avisando que você entrou no modo foto. E aí olha que curioso.
Você vai virando a câmera e olha lá. Agora você tá olhando a sua moto e você aqui na hora que você deu o tiro. Rodando o personagem. Isso é genial. Genial. Quantas vezes eu não quis rodar meu personagem porque ele não tinha parado no ponto que eu queria, ou olhando para a direção que eu queria. Quantas vezes? Aqui, ó, você tá botando uma pose com um revólver. Você tirou a arma que estava na mão do personagem e botou outra em outra pose. Rifle de precisão. Punho fechado. Katana. Aquela famosa cena "fale com a minha mão", que acho que ninguém usa mais essa gíria hoje em dia. Fazendo selfie, "fale com a minha mão" e fazendo selfie. Bem coisa de oriental isso aqui. V da Vitória. Olha que caramba! Olha que foto, meu. E daí você roda ela de novo. Você roda ela pra você ver. Aí na hora que você viu tudo que você queria acertar, você vira ela de costas. E nessa vai... Olha aqui, ó. Vai mexendo no campo de profundidade. E daí você mexe ela pra esquerda ou pra direita. Isso também... Quantas vezes eu não tive que ficar saindo e entrando no modo foto, porque eu não conseguia que o meu personagem parasse exatamente aonde eu queria que ele parasse na hora que eu ia tirar a foto. Sabe onde aconteceu muito isso? Assassin's Creed Odyssey. E no Assassin's Creed Origins também. Aqui ele apagou o personagem principal da foto. Trouxe de volta. Tá mexendo o personagem na posição que ele quer. Por que as outras empresas não fizeram isso antes? Por quê? Me pergunto por quê. Será que é porque dá trabalho? Será que é porque a pressa de lançar o jogo logo? Será? Olha aí, ó, exposição da luz. Tá muito escuro, você quer que apareça o detalhe da roupa? Tá aí, aumenta a exposição da luz. Vinheta que eu falei que é nos cantos da tela, para dar uma arredondada na foto. Sabe o que é mais curioso? É que isso aqui continua animado. Repare, eu vou passar quadro a quadro e esse negócio está subindo. Fiquem reparando. Olha que fantástico isso. Essa parte do fundo, essa parte aqui do pano de fundo da tela continua animada, continua funcionando. Olha que sensacional. Você já pensou, você pega uma foto dessa aqui? Você faz isso aqui, você usa de perfil para alguma coisa? Que foda. Imagina quantas fotos e perfis diferentes a gente não vai poder ter. Em outros lugares. Olha que maneiro isso, o V. Vai ficar só um pedaço do V aqui com a foto, o resto fica em branco ou preto, ou seja lá o que for. Você põe o V bem no centro. Olha isso. Aí você põe o V da foto com esse pano de fundo amarelado e azul e um se mistura ao outro. Só que repare, por que que aqui está aparecendo menos do que aqui no meio? Porque você usou aquele negócio redondo antes. Vocês estão entendendo o nível de camadas que vocês vão poder trabalhar com as fotos? Olha isso aqui, olha esse efeito aqui de chamas, dentro das chamas. Olha aí, do samurai. Olha que... Meu Deus do céu. Olha isso, gente. Que troço foda. Olha essa. Muito bom, hein? Molduras. Pare nas molduras. Marca de pneu de carro. Marca de pneu de carro de novo. Olha que da hora esse efeito. Isso aqui, você pega uma katana, você acabou de cortar a cabeça de um cara, você pausa para tirar foto, você põe esse efeito aqui, ó. Igual anime japonês,
para simular velocidade e movimento. Olha que foda que não ficaria essa foto. Ou essa, esse efeito aí. Olha isso. Que foto foda. Olha onde que se vê, tá parado fazendo paz e amor aqui. Olha a lua, olha a noite. Eu não sei se eu tô enganado, mas eu acho que vocês vão poder mudar. Eu acho que a gente vai poder mudar, inclusive os NPCs. A não ser que esse aqui seja outro V, meio com cara de Moxis. Se isso aqui for um outro V, a gente está vendo o absurdo que vai ser a personalização nesse jogo. Se isso aqui for outro V, eu tô de cara. E olha que massa, você pegou um sticker aqui em cima e aqui você está no frame. Você vai pegar esse sticker e você vai botar onde você quiser. Vocês estão de sacanagem. Roach. Easter egg? Roach. Tá aqui, ó. Carpeado. Fazendo carpeadice. Trauma Team. O passarinho da CD Projekt Red. Samurai. Olha que maneira essa foto. E você pode diminuir e aumentar o tamanho do sticker. É brincadeira. Bestas de Night City. Ou feras. Será que isso daqui é outra gangue? Será que a gente está vendo outra gangue? Rato, Maelstrom. Go with God. Vá com Deus. Tem aqui, ó, coroa de espinhos. Será que isso é outra gangue? Pessoal, olha a quantidade de sticker. Ah! Eu ia, mas eu não tenho 100% de certeza. Mas eu já ia falar que isso daqui é um puta de um easter egg de um dos primeiros, se não o primeiro filme de ficção científica feito no planeta Terra, em que um homem vai com foguete para a Lua e acerta o olho da Lua. A Lua tinha uma cara e você acerta o foguete no olho da Lua e dá uma derretida. Eu não tenho certeza se é isso. Posso estar completamente errado. Mas se for uma homenagem, que homenagem foda. O filme deve ser de 1940 e poucos. Eu não falei que dá pra fazer umas fotos com filtro todo vermelho e fundo preto ou fundo sei lá de que cor, muito foda? Dá pra você fazer umas fotos top. Olha aí, ó. Você tá destacando um NPC, maluco. Vocês têm noção do nível? Olha isso. Você cortou toda a foto e destacou o NPC. Vocês estão tendo noção do nível animal de personalização desse jogo? Você viu um NPC lindo, você achou lindo, você vai lá, destaca. Você viu um NPC fazer um negócio puta engraçado, muito foda, você vai lá, destaca. Olha que foda essa foto, cara. Olha se isso daqui não puta num papel de parede. Fundo preto, normal, um pouquinho de luz aqui e um NPC aqui. Imagina um papel de parede desse no seu PC. Ou acho que dá para ter papel de parede também no console, não tenho certeza. Podia destacar essa mulher bebendo. Ficaria até mais foda que esse cara aqui. Puta, com certeza eu destacaria essa mulher com esse cabelão punk aqui, bebendo cerveja. Puta merda. Ia ficar a foto muito top. Olha essa foto. Olha esse V com um macacão de corrida. Olha o rosto dessa V. Olha o estilo do cabelo. Totalmente diferente das outras Vs que a gente viu até agora. A personalização desse jogo está espetacular. Eu tô desconfiado que isso aqui é uma V, hein? Tô desconfiado, não tenho certeza. Olha isso. Vamos ver as poses aqui. Começa com a mão no chão. Pena que esse negócio está na frente. Mas olha só, começa com a mão no chão.
V de vitória. Detalhe que vocês repararam que dá pra mexendo no cabelo, né? Olha que foda isso aqui. Olha o cabelo. Presta atenção. É muita personalização. Muito, hein? Paz e amor. E aqui é como se estivesse segurando o celular para tirar selfie. Fala com a minha mão. My name is V. Just V. Top, hein? Meu nome é V. Apenas V. Com a katana. Eu tô achando que aquilo ali não é... Eu tô achando que isso aqui não é que você fica mexendo o corte de cabelo ou mudando. É que o cabelo tá mexendo mesmo. Quer ver? Vou voltar aqui para ficar mais claro. Vamos lá. Eu acho que é porque o cabelo tá mexendo mesmo. Com a katana. Com uma faca. Cai para dentro, como se fosse na porrada mesmo. Com uma arma melee. Olha lá, um cacetete. Um tipo um cacetete. Rifle de precisão. Revólver. Sniper rifle. Rifle sniper, né? Tábula rosa, não sei direito, não dá pra ver muito bem. O que, que eu posso fazer por você? Isso daqui é oferecendo droga. Oferecendo droga. Paz e amor. Don't even, nem comece. Tem algumas coisas que é difícil de traduzir aqui. O que nós temos aqui? Com a mão na cintura. Sim, senhor. Olha que foda essa pose, cara. Isso aqui é... Isso daqui é hierarquia, respeito hierárquico. Senhor, sim, senhor. Muito bom. Com a mão pra frente, fim da linha, amigo. Aqui esperando por alguém, Godot, não sei, tá tranquilo aqui com a pé na parede. Quem é o número um? Quem é o maioral? Quer me testar? Isso aqui é tipo uma ameaça. Tipo, tá querendo me testar? Pessoa meio que te desafia. Ah, você não é de nada não. Quer testar? Quer testar pra ver se eu não sou de nada? Wanna try me? Olha como é que fica a mão ali já na posição. Gorilla Arms, né? Os braços gorila ali. Que é aquele implante que deixa teu braço foda de forte. Pensive Philosopher. Pensive Philosophizer. Philosophizer. Não sei como falo. Break time é tipo dando um tempo, né? Descansando. Let's drag before the gig. E como é que eu traduzo let's drag? Seria vamos curtir antes do trabalho? Vamos conversar antes do trabalho? Vamos fumar antes do trabalho? Acho que deve ser isso. Caralho, in the name of the moon, I'll punish you. Em nome da lua, eu te puno. Será que isso é uma religião? Religião de adoradores da lua? Pose bizarra da V. De novo em nome da lua, tipo. Olha aí, ó. Você sentado no capô do carro. Virando ali. Olha as fotos que eles fizeram. Tá chegando no fim aqui. Olha essas fotos. Olha essa foto, maluco. E ela é uma corpo aqui. Tá tirando. Olha essa V. Isso aqui deve ser um V. Não é possível que não é V, cara. Isso aqui tem que ser um V. Será que não é? Será que é uma pessoa se escondendo desses caras que estão batendo nessa outra aqui? Ou será que é uma V armando um bot? Se isso daqui for um V... Olha o nível. Olha como é diferente. Pawn Shop é tipo loja de penhores. Que maneira. Profundidade de campo. O que fica visível aqui ou no foco fica a moto e a V. O resto fica fora de foco. Muito boa essa foto também. Essa foto aqui, por alguma razão, com esse sanguinho aqui, esse negócio amarelo, me lembrou o Watchman. Não sei porquê. Olha como é que ficou essa foto, que da hora. Eu tô desconfiado que tem muita gente que a gente tá observando aqui que não é V. É NPC.
Muito bom, hein? Esse filtro. Aldecaldos. Aldecaldos, olha aí. Que sensacional. Isso daqui é uma tribo... É uma tribo parte do clã Nômade. Sixth Street. Território do Sixth Street. Opa. Olha o tipo da roda dessa moto aqui. Essa moto aqui já é uma moto um pouco diferente. Acho que é isso. Muito bom, hein? Muito, muito bom, hein? Vamos ver agora a corrida? Olha isso aqui, olha esses efeitos de anime que eles puseram nesse V. E olha o que eu tô falando, parece que eu tava adivinhando. Olha aqui os efeitos de movimento aqui que eu falei para vocês, negócio de anime, eles puseram aqui. Eu acredito que vocês vão poder colocar, a gente vai poder colocar esses efeitos aqui do tamanho e na posição que a gente quiser. Essa foto ficou muito foda, indo para aquele motel da... Aquela cutscene, né, que a gente viu lá quando o V vai entregar o chip da imortalidade pro Dexter DeShawn e é traído. Muito bom, hein? Pessoal, faltam 7 dias e 4 horas e uns quebradinhos para a gente começar a jogar Cyberpunk. Vocês têm noção disso? Tem noção? 7 dias e 4 horinhas e pouquinho. Eu tô gravando aqui 2h20 da tarde do dia 2 de dezembro. A gente está chegando numa fase mais crítica, que é bem próximo do lançamento do jogo. Boa parte do que eu trouxe já vai dar um bom conteúdo para vocês poderem chegar na Night City e não estarem boiando, porque esse período de adiamentos, de certa forma, foi muito legal também por conta da gente ficar batendo papo, a gente ficar conversando sobre isso. E agora ele vem e parece que minha cabeça tá toda zoada. Um monte de sentimento misturado. Eu tô doido pra entrar na Night City, mas ao mesmo tempo eu tô um pouco ansioso. Tô um pouco nervoso. Mas vamos que vamos. Vamos encarar. Vamos encarar a Night City. Vamos encarar as expansões, as DLCs. Vambora, gente. A gente vai entrar na Night City daqui a pouco. Minha garganta tá até amarga quando eu falo isso. Beijo pra vocês. Um abração. Até o próximo vídeo. Deus abençoe. E cuidado, hein? Cuidado porque o monstro tá chegando. Tá debaixo da cama de vocês já. Valeu, galera.
eu ia fazer a parte, um vídeo a respeito do Discord, para o lançamento do Discord. Ia ser um vídeo à parte. Porém, o que, que acontece? Eu estou tendo muita dificuldade em configurar algumas coisas, porque eu nunca usei esse negócio. Então ele está básico, do básico, do básico. Ele não tem ADM, desculpa, ADM sou eu. Ele não tem moderador. E ele tem, se eu não me engano, tem um bot, mas eu não sei como é que configura o bot. Tem dois bots, eu não sei configurar esses bots. Eu ainda estou aprendendo a mexer nesse negócio. Foi uma gentileza, um inscrito que tem colaborado com frequência, ele tem colaborado com thumbnails, ele tem ajudado muito, que é o Axel. Ele já está aqui, ele é o primeiro inscrito aqui do Discord aqui. Ele está me ajudando com isso já tem um tempo. Então eu vou fazer o seguinte, eu não ia abrir hoje o Discord, porque eu tenho também um pouco de síndrome da CD Projekt Red. Eu quero que tudo esteja perfeitinho, do jeito que eu acho que tem que estar, antes de eu mostrar para alguém, antes de eu dividir, seja lá o que for, com quem quer que seja. Só que eu comecei a pesquisar um pouco e eu vi que é um pouquinho mais complexo do que eu imaginava para uma pessoa que não usa Discord. Quem está chegando nessa plataforma agora é um negócio meio confuso. Então, qual é o propósito do Discord? Vocês estavam querendo um ambiente para poder bater papo entre vocês. As pessoas que estavam pedindo era para bater papo entre vocês, trocar ideia, enfim, tirar dúvida, esse tipo de coisa, não é isso? Então esse Discord, por enquanto, vai ser para isso. Ele vai ser mega básico, não vai ter negócio de música, não vai ter nada. Parece que dá para botar música, não tem nada. É só para vocês entrarem e baterem papo. E eu vou ajustando isso com o tempo. Então eu vou avisar, eu vou apresentar vocês pro Discord aqui e vou mais ou menos explicar como é que vai funcionar. Porque eu repito, eu não faço parte dessa plataforma, não uso o Discord com frequência. Provavelmente esse Discord vai ser bem diferente dos outros Discords que você está acostumado, porque eu não vou seguir aquele padrão da galera que já manja do Discord. Aqui tem a questão das regras. Me deram mais ou menos as dicas, o Axel me deu umas dicas, então vamos lá. Aqui tem o negócio das regras. Eu nem sei quando vocês entraram no Discord, qual vai ser a janela que vai abrir primeiro, aonde, que sala que vocês vão cair, eu não tenho ideia. Então eu vou fazer o favor de apresentar tudo aqui. Depois vocês leiam essas regras com calma, mas eu faço questão de bater em alguns pontos aqui, porque pode gerar confusão, ainda mais no momento que a gente vive. Tem certas coisas que a gente fala que ficam gerando muita dupla interpretação e tal. Então vamos lá. Tem uma parte aqui que eu botei. Paquera não é assédio. Assédio é um comportamento vicioso, insistente, agressivo e inconveniente. Por que que eu resolvi falar exatamente disso aqui? Porque se rolar paquera no Discord, eu não vou me intrometer. Eu acho paquera um negócio super saudável. Só que hoje em dia as pessoas confundem muito as coisas com assédio, com isso, com aquilo. Você assoviar pode ser considerado microagressão e tal. E eu já falei que eu não sou politicamente correto e eu não me curvo a determinadas bandeiras. Então, se eu entender, vamos supor, alguém está paquerando você e você não está gostando, você está interpretando aquilo como um negócio que está te incomodando. Você vira para mim, eu vou ver o que está acontecendo. Se eu entender que você já deixou bem claro que você não está afim, seja você homem ou mulher, você não está afim daquele papo e a pessoa está insistindo, eu chamo a pessoa num canto e converso, ó, vamos dar um tempo aí que você já está passando do limite da paquera e está entrando no limite do inconveniente, já está entrando na área do inconveniente. Eu vou tratar isso aqui de um modo muito light, muito tranquilo. E eu não quero também que fique todo mundo pisando em ovos. Às vezes você está conversando com alguém, você se interessou e tal, você viu que a pessoa deu uma brecha, pô, pode paquerar à vontade. Fica à vontade. Tóxico é a repetição de um comportamento que gera uma sensação de mal-estar geral. Então você falar palavrão não necessariamente está fazendo você virar uma pessoa tóxica. Você fazer uma crítica, mesma coisa. Tóxico é quando você está gerando um clima no ambiente que está deixando todo mundo desconfortável e está gerando um mal-estar coletivo. Isso é ser tóxico. Você chegar a fazer uma brincadeira, fazer uma ironia, um sarcasmo,
e uma outra pessoa ficar nervosa, pô, faz parte, entendeu? Tem coisas que eu falo e às vezes irrita as pessoas. Olha só, às vezes eu tô no meio da estreia lá no vídeo e tá, o pessoal tá assistindo lá, deixa um like, não sei o quê. Às vezes passou 2 minutos do vídeo e já tem um dislike. O que que eu fiz para merecer o dislike? Eu não sei. Então, é isso que eu tô querendo dizer. Às vezes vocês vão dizer alguma coisa que pode desagradar alguém. Isso faz parte da vida. Ninguém aqui tem que ficar se policiando com medo de que eu vou ofender o sentimento de alguém. Não existe ser humano que tenha o direito de não se ofender. Ninguém tem esse direito. Todo mundo em algum momento vai se ofender com alguma coisa. Isso faz parte do jogo. Ser tóxico é outra coisa. Então é isso que eu quis deixar claro quando eu botei esses dois tópicos aqui. Paquera não é assédio e o tóxico é a repetição de comportamento que gera uma sensação de mais mal-estar para todos. Tem um negócio aqui bem interessante, ó. Spoilers são proibidos. Porém, nós vamos ter uma sala de spoiler. Porque eu sei que tem gente que não se incomoda com spoiler. E às vezes tem gente aqui que zerou um jogo, fechou um jogo, sei lá, terminou de ver uma série e quer falar sobre aquilo. Vai lá para a sala de spoilers e conversa lá. Divide tua experiência com quem gosta de spoiler, não se incomoda, lá. Eu não quero barrar ninguém de nada aqui. Então, quem gosta de spoiler, beleza, vai ter um cantinho do spoiler. Vai lá na sala do spoiler e conversa sobre essas coisas lá. Depois vocês dão uma lida aqui, são... Por enquanto, eu não quero botar muitas regras para não parecer que vocês estão, estão, sei lá, prestando um concurso público que tem que sair decorando um monte de coisa, sabe? Artigo, parágrafo, não tem nada disso. Tem aqui, ó, 5 regrinhas. Ele é só dar uma lida aqui. Aqui é a sala do aviso. Qualquer aviso importante que eu for dar, eu vou postar aqui. Essa sala é só para isso. Se eu tiver algum aviso, eu posto aqui nessa sala. Beleza? Talvez eu nem use muito essa sala aqui, talvez eu use o chat geral para dar aviso. Mas eu deixei aqui uma sala à parte, é só para o meu uso. Eu posto um aviso aqui e vocês podem ler. Qualquer coisa eu depois deleto essa sala. Aqui são os canais de conversa mesmo. Aí tem o Jones Pub, eu achei que tinha tudo a ver botar esse pub aqui. Que é o lugar que vocês vão, entre aspas, sentar, tomar uma gelada e bate papo. Pode falar palavrão, não tem problema. São regras ultra mega simples e óbvias da vida. Aqui é o lugar para vocês se encontrarem virtualmente, pedir uma gelada, trocar ideia sobre cyberpunk e o que mais vocês quiserem falar. É um local para vocês baterem papo sobre tudo, beleza? Esse ou quase tudo aqui é porque tem coisas que não cabem, né? Obviamente. Prestem atenção. Qualquer pessoa que der uma tropeçada, uma escorregada nas regras, não necessariamente será punida ou banida. Talvez tomará um time-out ou uma suspensão provisória. Nós temos que ser justos com todos e eu tenho a minha responsabilidade pelo ambiente virtual deste canal. O que eu estou querendo dizer com isso? Eu cometo erros como qualquer um de vocês, como qualquer outro ser humano. Eu acho muito injusto você chegar num local que tem regras, principalmente no ambiente da internet, você quebra uma regra e imediatamente você é punido com a pena máxima. Toma ban, é silenciado. Eu acho isso ruim. As pessoas têm que ter o direito de cometer erros. Porque o erro ensina muito mais pra gente do que os acertos. Eu não quero nenhum robozinho entrando aqui. Pessoas que entram, meu Deus, não vou falar isso, não vou falar aquilo, vai dar um problema. Não, não quero isso. Eu quero que vocês tenham liberdade para fazer merda aqui. Aí eu vou chamar vocês num canto, eu e vocês, no privado, ninguém vai ver, e vamos conversar. Como eu não tinha Discord antes, eu tava mais ou menos fazendo isso no YouTube, né, censurando a imagem de vocês e tal. Mas aqui vai ficar até melhor, porque eu posso chamar vocês num canto e para quem tiver inscrito aqui. Obviamente que tem muitos inscritos do YouTube que não vão querer vir para cá porque não interessa. Não tô a fim de entrar em Discord. Show de bola. Isso daqui é uma conversa que eu tô tendo pra galera que quer um espaço pra ficar batendo papo. Eu vou tentar, ao menos uma vez ou duas por semana, entrar no Discord e dar aquela conversada com vocês, bater papo e tal. Vou também estar atento com o que tá acontecendo aqui dentro.
E, obviamente, vocês também vão me avisar. Vocês vão mandar mensagem para mim e falar, ó, tá acontecendo isso. Se for o caso, tirem print de conversas, me mandem, eu vou dar uma avaliada. Às vezes vocês vão achar que o negócio é errado e eu não vou achar. Aí, ao invés de eu conversar com a pessoa que vocês estão denunciando, eu vou conversar com vocês. Vou explicar meu ponto de vista. E a gente vai acertando. No começo é assim. A gente vai acertando, vai aparando as arestas até ficar um negócio certinho. O começo é caótico mesmo. Mas eu acredito que não vai ter muito problema. Porque a maioria de vocês é adulta. Eu tenho poucos adolescentes me seguindo. A maioria é entre 25 e 45. Vocês vão saber ser civilizados e tal, não tem criança. Sintam-se em casa, podem falar o que quiserem da forma que vocês pensam. Se alguém se ofender, a gente senta, conversa e ajusta os pontos. Não quero decisões drásticas aqui. Não faço parte da cultura do cancelamento. Vocês entenderam? Aqui não vai ter essa de falou um negócio cancelado. Vai ser desmonetizado, vai ser banido. Não tem essa. Se vocês errarem a medida, se vocês passarem do ponto, vamos para um canto aqui, vamos bater um papo. Ó, tenta não fazer isso, não tá legal. Se continuar repetindo, aí cai naquela primeira conversa lá atrás. Virou toxicidade. Aí não vai ter jeito. Mas eu quero que vocês tenham liberdade para errar e para falar merda. Pelo amor de Deus, gente, isso aqui é a vida. Se a gente não pode errar, falar merda para aprender com as coisas, estamos fazendo o que aqui? Que complexo é esse que as pessoas têm de serem perfeitas e serem santas? Isso aí é de uma patota aí, de uma galerinha aí que gosta de se achar melhor que os outros. Eu não faço parte dessa galera. Então, tá claro, né? Bater papo geral, falar sobre qualquer coisa, não precisa necessariamente ser sobre cyberpunk. Cyberpunk também. Qualquer coisa, tá aqui, ó. Pô, quero tirar umas dúvidas aí sobre meu computador, hardware. Pô, queria uma dica aí de filme, tô afim de ir no cinema. Pô, tô com... meu namorado é muito escroto, eu quero sair, ele só quer ficar em casa. Qualquer, não interessa o assunto. Pode vir aqui. Aqui é o local. Beleza? Quando for saindo um pouco da curva, alguns exageros, a gente vai aparando as arestas. Para não ficar um local poluído, eu abri uma sala só de print de jogos. Aqui vai ser essa sala aqui, ó. Vai ser para vocês ficarem dividindo fotos. Porque principalmente dia 9, quando o Cyberpunk sair, vai ter uma galera tirando print screen. Normal. Super normal. Ou de outros jogos mesmos. Então, para não ficar muito confuso, põe aqui nessa sala. Aqui é local para vocês despejarem foto à vontade. Beleza? Aqui é o lugar certo. Prints de jogos. Pode jogar as fotos aqui. Mas também tem algumas regrinhas. Super básicas. Vamos lá. Fotos criativas, bem feitas e inspiradoras vão receber uma estrelinha de parabéns. Isso aqui é uma piadinha. A gente pode até brincar. Vocês decidem lá qual foi a foto mais legal do dia e vocês dão uma estrelinha. Mas isso aqui é uma brincadeira. Agora presta atenção nisso aqui. Não é permitido fotos adultas de jogos, séries, filmes. Aqui não. Tem uma sala para isso. Como eu sei que junto dos adultos está vindo gente um pouco mais nova, e também eu sei que mesmo entre os adultos tem gente que não se sente muito confortável com determinadas linguagens, né? Seja essas linguagens verbais, visuais. Então, vamos fazer o seguinte, vamos separar um lugar para a galera que é mais... vocês que são tensos, vai ter um lugar certo para vocês. Pra falar essas merdas, pra, sabe, ser mais explícito. Calma que eu vou explicar direito isso antes que alguém fique pensando. Ah, vai ter sexo virtual. Não, calma. Não é nada disso. Estas salas aqui que eu falei, o Jones Pub e o Print, essas aqui, pode falar o que quiser, pode ser politicamente incorreto, mas tem um certo limitezinho ali que ainda é aceitável, que vai ter um outro local para vocês. Só dar uma lida aqui, é pouca coisa. Aqui a sala de spoilers que eu falei com vocês. Aqui falem o que vocês quiserem de spoiler. Pode dar spoiler do que vocês quiserem aqui. Eu não vou entrar nessa sala nunca. Eu só vou entrar nessa sala
se alguma coisa que fira as regras do canal acontecer. Aí eu vou entrar aqui para ver o que está rolando e vamos acertar essa parada aí. Esse aqui é o local para vocês postarem spoiler, para vocês falarem o que vocês quiserem. Eu não vou entrar aqui. Eu não vou entrar. Tem gente que não se incomoda com spoiler, vem para cá, divirta-se. Maiores de 18. O que, que é essa sala aqui? Vamos esclarecer o que, que ela não é. Aqui vocês não vão entrar para sexo virtual, não é para isso. Não é para postar nudes. E aqui não é local para tchutchu. Local para tchutchu é na casa de vocês, no quarto de vocês, na sala, na cozinha, na piscina, no banheiro. Não é aqui. Tranquilo? Aqui vocês vêm para postar fotos de uma, enfim, fotos mais adultas de jogos, eu tô falando, hein? De jogos ou de filmes e tal, de séries que vocês queiram conversar, mas não é para ficar botando foto de filme pornô, tá? Engraçadinhos. As regras do Discord neste canal estão valendo, como em qualquer outro qualquer outra sala, tá? É permitido postar fotos mais sacanas dos jogos aqui. É permitido ter conversas mais diretas rasgando o verbo aqui. O que, que é isso? Não é sexo virtual. Digamos assim, conversas mais adultas, que talvez não sejam convenientes para menores. Vocês vêm aqui e conversam aqui, conversa mais escrachada, é isso que eu tô querendo dizer. É permitido ser politicamente incorreto. Sabe aqueles termos de linguagem que as pessoas ficam tentando cagar regra na sua cabeça? Não pode falar isso, que você é preconceituoso, é misógino, é machista, é racista. Para com isso. Existe uma diferença entre você ser um criminoso, você ser um preconceituoso e você ser politicamente incorreto. Aqui é o espaço para vocês poderem ser politicamente incorreto. É permitido falar o português como ele é, sem linguagem neutra. Acho que o recado está dado. É permitido usar expressões da língua, sem se preocupar com patrulhas de pensamento. Por exemplo, você está falando sobre cyberpunk, aí você quer comentar que algumas pessoas estão entrando no cyberpunk com a cabeça sem ter virado a chave do RPG, estão entrando com aquela cabeça de FPS. Aí você diz assim, pô, tem neguinho aí que vai jogar cyberpunk e fica achando que é FPS e acaba se ferrando. Eu não vou te acusar de racismo só porque você expressão tem neguinho aí, tá? Eu entendi muito bem o que você quis dizer. Da mesma forma que se você disser assim, pô, fui fazer a prova, me ferrei, me deu um branco. Ah, você tá sendo racista, tá dizendo que branco está associado a esquecimento de memória. Não vai ter isso aqui, beleza? Expressão de linguagem tá ok, beleza? É permitido falar de política de maneira civilizada, obviamente. Podem tecer críticas duras, usar palavrão, conversa de bar com os amigos depois que as crianças foram dormir. Resumindo, é permitido falar de qualquer assunto aqui. Tranquilo? Essa é maiores de 18. Qual a diferença disso para o Jones Bar? Jones Pub, desculpa. No Jones Pub vai estar todo mundo, gente. Vai estar o pessoal menor. Tem adolescente me seguindo, como eu falei, vai estar o pessoal que não gosta de linguagem muita chula. Então, você escapou um palavrão aqui e tal, pô, beleza, mas evita. Você quer rasgar o verbo? Vem para o maiores de 18. Então, aqui vai ter o pessoal que é mais light, entendeu? Que é só falar daquelas coisinhas sem se aprofundar muito. Conversa de barzinho, vamos falar qualquer coisa aqui por alto e tal. Não quero me aprofundar em nenhum assunto. A galera que quer uma linguagem mais, né, mais light, vem pro Jones Pub. Aqui quer rasgar o verbo, quer falar sobre política. Vem pra cá, vem pra cá, vem falar palavrão aqui, vem botar as fotinhos mais. Pô, tirei uma foto da hora no Cyberpunk aqui, no momento do tchutchu. Vem pra cá, vem pro maiores de 18. Old is cool. Eu fiz a brincadeira com old school. Old school é um termo, tá aqui até, ó, old school. Old school é um termo assim, a galera da velha guarda. A galera acima dos 35, vamos botar aí. Aí esse aqui é o espaço de vocês. Não é que vocês só podem ficar aqui, mas aqui é pra essa galera. Pra galera old school. É pra galera que de repente viveu na década de 80, década de 90 e tem muita coisa pra compartilhar, tá a fim de falar, sei lá,
de assuntos. A galera bem madura é aqui. Tem um público bem, bem adulto no meu canal mesmo. Tipo assim, disparado. Acho que é 90% do meu público é isso aí. Tem um pessoal mais novo? Tem. São bem-vindos. Mas é que aqui acho que vocês não vão... Galera, vocês são um pouquinho mais novos. Eu acho que vocês não vão querer ficar nessa sala aqui. Essa sala aqui é a sala da galera. É a sala da galera que já viveu um pouquinho mais que vocês. Vão querer falar sobre uns assuntos que talvez não interessem a vocês. Vamos lá. O pessoal que é mais maduro, mais vivido, não necessariamente velhos ou velhas, a galera que já passou por coisas que só o tempo e a vida dão oportunidade pra gente. Aqui é o local onde as regras não precisam ser explicadas, a galera já sabe as regras porque a vida já ensinou. Aqui é onde o politicamente correto é saudável, a interpretação de texto é natural, a ironia não requer explicações maiores. As diferenças não são resolvidas na base da gritaria, cancelamento ou censura. Aqui é o lugar para poder falar daqueles assuntos que não podem ser falados hoje em dia devido à histeria coletiva de muitos. Em suma, aqui é o lugar certo para quem conheceu a realidade antes das retóricas progressistas globalistas. E eu sei que quem entendeu o que eu quis dizer com isso, entendeu. Quem não entendeu, talvez essa sala não seja a sua sala. E eu não estou falando isso em tom de deboche, nem querendo dizer que você é burro. É só que tem certas coisas que é a vida que ensina pra gente. Não tem jeito. É mais ou menos isso aí. Aqui é um lugar livre, beleza? Então, tá afim de trocar uma ideia mais adulta? Vem pra cá, pô. De repente eu estou falando isso e ninguém vai entrar aqui. As salas que eu tô vendo que ninguém tá usando, eu vou deletar e vou criar outras à medida que, né, necessidades forem surgindo. Isso aqui é apenas a abertura, é o rascunho. Talvez mude, vai se aprimorar com o tempo. Mas tá aí, esse é o Discord. Assim que acabar o vídeo, eu vou postar o link aqui no canal e para vocês já poderem clicar e vir direto para cá. Então, acabando o vídeo aqui, vocês já podem olhar a capa do canal, onde fica lá o link do Instagram e do Twitter, e vai estar o link do Discord para vocês entrarem aqui, beleza? Só acabando o vídeo, entra lá e vocês vão ver que está tudo certinho. Eu não sei o que está rolando com o meu microfone. Meu microfone é um bom microfone, mas às vezes no meio do áudio, ele começa a fazer um chiado desgraçado. Sabe? Sou um filho da puta e aí eu tenho que ficar desconectando e conectando ele, eu não sei porquê. Pode ser a minha placa de som no computador que tá com problema, eu não sei o que que é. O microfone eu sei que é bom. Por que que eu tô falando isso? Eu fiz a gravação duas vezes do trailer coreano. Teve até um inscrito que me corrigiu e falou assim, ó, esse trailer aí que você tá falando é o coreano. E eu duas vezes fiz a gravação. E eu não posso usar porque o meu áudio ficou um áudio de um filho da puta. Ficou horrível. Ficou todo chiado. Sério, muito chiado. Muito, muito chiado. Então, olha, eu tô quase desistindo, tá? Porque eu tenho lore pra gravar pra vocês. Que eu vou trazer bem resumido pra tentar chegar o mais perto do fim dele. E acabam aparecendo oportunidades como essa de gravar um vídeo falando do Discord. Provavelmente eu vou fazer mais um conversando com os inscritos, porque veio mais um monte de pergunta legal. Apareceu um inscrito novo. E sempre vai... A CD Projekt é tensa. Ela vai começar a mostrar um monte de foto e coisinhas e teasers agora. Então é isso. Provavelmente em algum momento eu vou fazer mais um vídeo. Chega, né? Chega. Era isso que eu tinha pra falar. O Discord tá aí. Vocês já devem ter percebido que eu não fico pedindo pra ninguém se inscrever. Eu não fico pedindo like pra ninguém, porque eu não quero ficar, sabe, forçando ninguém a fazer nada. Quem quiser será muito bem-vindo sempre. A dar like, a se inscrever, a participar do Discord, Instagram e Twitter. Quem não quiser, de boa. Beleza, pessoal? Eu vou remar contra a maré nesse caralho. Desculpa o palavreado, mas eu vou remar contra a maré. Todo mundo fica pedindo tudo, eu não vou pedir nada. Eu não vou pedir. Tranquilo? Chega, né? Chega, agora chega. Chega que eu tô cansado. Esse vídeo ficou grande.
Novidade. Vídeos no canal do Johnny grandes. Meu Deus, que surpresa. É isso. Boa noite a todos. Um beijão. Deus abençoe vocês. Crianças, juízo, hein? Juízo.